para a história de Ovar, eu acho que é muito importante um documento que foi publicado por Alexandre Herculano nos Portugalia Monumenta Histórica e que nos conta este episódio. Imaginem, estamos no ano de 1026, 1026 foi quase há mil anos, e o que acontece é que fazem uma escritura, vão fazer uma escritura para dar a um tal Octício, um homem chamado Octício, e dois proprietários vão-lhe dar umas propriedades. Vão-lhe dar a quarta parte de tudo quanto tinham ali em Ovar. E dão-lhe porquê? Porque o Octício tinha-lhes feito um grande favor. Imaginem que grandes barcos normandos, carregados de vikings, tinham entrado aqui por estes rios, tinham aportado nos esteiros, e essa gente era quem mandava aqui na região. Os vikings, são os vikings, vêm da Noruega, vêm da Dinamarca, vêm em grandes barcos, cada um traz dezenas e dezenas de homens, e são eles quem domina aqui. O que é que eles fizeram? Foram a dois honrados proprietários, um pelo menos era um proprietário que era o Metili e a filha. Metili e a filha. A filha chamava-se Guncina. A Guncina e o Metili estavam lá na sua terra, vieram os normandos, roubaram-nos, trouxeram-nos para os barcos e aqui ficaram prisioneiros. Até que veio o tal terceiro, o tal que se chamava Octício, e pagou o resgate. Bem, o que é importante é saber o resgate que ele pagou. Para os normandos livrarem, deixarem em paz esses dois bons moradores de Ovar, o Octício entregou-lhes, primeiro, um mantão, um grande mantão, de peles de lobo, sinal de que havia ainda muito lobo por aqui. Entregou-lhes também uma espada. Espada? Eles devem ter cobiçado a espada. Uma espada, deu-lhes uma espada. Deu-lhes uma vaca. Uma vaca, porque estavam nos barcos, precisavam de comer. Deu-lhes uma vaca. Além disso, deu-lhes três lenços. É assim que vem no documento, mas lenços, não julguem que é este inocente lenço de açoar que a gente agora traz no bolso. Eu queria mostrar, mas por acaso acho que não trouxe nenhum. Ah, trago, está cá. Um lenço de açoar. Não, não era um lenço destes. O lenço era uma unidade de tecido de linho. Digamos, era um metro quadrado de linho aproximadamente. Deu-lhe três lenços. Bom, mas o mais importante, deu-lhe também uma camisa. A camisa era uma veste que vinha desde o pescoço até aos pés. Chamava-se um camiso. Mas o mais importante é que lhe deu 73 moios de trigo. Três moios, logo ali à cabeça. Logo imediatamente entregou três moios. Os homens deviam estar realmente sem sal nenhum. Além disso, ficou obrigado a entregar mais 70 moios. E quem serviu de fiador foram as autoridades da terra de Santa Maria, portanto, da Vila da Feira. Essas autoridades eram três magistrados, os nomes deles eram Tedão Galindes, o outro era Fernando Gonçalves e o terceiro era um Hero Teles. Estes três magistrados ficam por fiadores da entrega de 70 moios de trigo. Quero-lhes dizer que 73, portanto são 73 moios de trigo, são uma quantidade enorme, enorme. Não era com certeza para os normandos do barco comerem ali. Isso representava sal para eles exportarem lá para as suas regiões. Sabem que os dinamarqueses e os noruegueses salgavam o peixe
pescava o arenque, que era salgado em grandes barricas. E aqui temos a situação de Ovar há mil anos. Aqui nestes esteiros estão grandes barcos, ainda maiores que este, carregados de guerreiros normandos, que colhem reféns e só os soltam em troca de grandes fornecimentos de sal. Isto era tudo uma terra de salinas, uma das regiões mais produtivas de sal de todo o ocidente da Europa. E os normandos vinham desde o norte da Europa, normandos loiros, com grandes barcos como este, normandos que viviam, dormiam, morriam e nasciam nos seus barcos, estavam aqui a resgatar sal. Estas grandes embarcações estão a desaparecer. E se realmente não houver cuidados, em breve não haverá nenhuma. Aquela em que eu estive há bocadinho a falar, já este ano não teve licença e, portanto, não pôde sair para o mar. Bom, mas estou-lhes a falar numa outra, nas ruínas de uma outra. Vem ali o nome dela, deixa ver, Susana. E mostro Susana porque a Susana, que lhe deu o nome, está aqui ao pé de mim. É esta senhora, a Susana. Está aqui a mãe da Susana, a dona Carmelinda, e há bocadinho estava até aqui o filho da Susana. São todos ainda loiros, têm os olhos azuis e viviam nesta vida das embarcações. A Invernia atirou com o barco para a terra e daqui a pouco isto não resta nada, nada. Resta a Susana, que está no princípio da vida, tem 19 anos, mas do barco não fica memória. Eu penso que estes tipos muito loiros que há da praia, este costume de viver no barco, onde se nasce, se vive e se morre, este costume de fazer do barco a nossa casa, que se leva, como sabem, os habitantes de Ovar saíram de Ovar, foram para Sul, entraram em Lisboa, são as varinas de Lisboa são gente que foi do Ovar, chegaram até ao Algarve, foram para Norte, estiveram em Espinho. Todo o litoral português ficou cheio de gente ida de Ovar. Uma gente destemida, decidida, voluntariosa, que conseguiu realmente levar a casa atrás de si. Eu pergunto se isto não tem nada a ver com a presença dos normandos aqui no litoral português para resgatarem o sal. Eu não quero lhes dizer que estas coisas da história são muito sérias e a gente não pode, com uma base frágil, fazer uma teoria. Mas também lhes digo que há teorias apresentadas como verdades sólidas em Portugal que têm alicerces muito mais frágeis que esta que eu acabei de apresentar. Se assim fosse, poderíamos chamar a Ovar uma Normandia portuguesa. As primeiras habitações dos pescadores em terra foram os próprios barcos. Mas dos barcos eles depois saíram para umas cabanas, a que chamavam palheiros, porque eram inteiramente feitos de palha. É claro que tudo muda, já com o turismo começaram a cobrir os palheiros de telha e estão agora a ver os últimos palheiros, os últimos sobreviventes. São de tábua, o telhado já é de telha, telha industrial, mas ainda há tempos eles metiam os barcos debaixo do palheiro e era aí que ficava a família enquanto alugavam a parte de cima a banhistas que vinham de fora. Bom, tudo isto hoje pertence ao passado, mas ainda está vivo
na memória das pessoas de alguma idade. E há preocupação quanto ao destino destes últimos palheiros. O que é que lhes vai acontecer? Mas essa aldeia de palheiros, de pescadores, transformou-se rapidamente numa vila industrial. E uma vila especializada, olhem, fundamentalmente nisto. Estou-lhes a falar numa tanuaria, uma tanuaria muito antiga, que vem do século XVIII, e aqui há 100 anos havia aqui em Esmoriz dezenas e dezenas de tanuarias. Porquê? Isto é curioso, porque isto liga-se com o desenvolvimento do Porto. Daqui de Esmoriz a Gaia podem ser 20 quilómetros. Ora bem, e o Porto, como sabem, especializou-se na exportação de carne. Era no Porto que se abasteciam os navios que iam do Mediterrâneo para o norte da Europa, os navios que vinham do norte da Europa para os portos do Mediterrâneo. Ali abasteciam-se de carne. Até, isto recorda-me que, como sabem, nas barricas de carne conserva não se podem meter as tripas, as vísceras dos animais. Portanto, separavam-nas, mas aproveitavam-nas na comida. Daí o prato, tripas à moda do Porto. Bom, mas a outra carne era exportada em barris como estes. Como estes, pouco mais ou menos, porque estes aros metálicos, por exemplo, não eram metálicos, eram de vime. Logo depois sucede-se a exportação do vinho do Porto, também em barris, obra de tanueiros. E tudo isso se fazia na periferia do Porto. Sobretudo aqui, estou-lhes a falar em Esmoriz, mas toda esta região se especializou na tanuaria. O Var foi sempre terra de imigrantes. Bom, e toda a região está cheia de recordações de imigrantes. Uma recordação é esta fachada de azulejos da Igreja Matriz da Valga. Acho que será a fachada mais guerrida do país. São cenas religiosas que ele desenhou, que ele imaginou, meteu aqui tudo, mete escuteiros, mete índios, mete o dogma da Imaculada Conceição e lá dentro, num vitral, mete-o a ele próprio. Outra lembrança de imigrantes. A escola primária da Valga. Foram dois portugueses imigrantes no Brasil, os irmãos Oliveira Lopes, que entenderam que na sua terra tinha que haver uma boa escola. E mandaram fazer um edifício com uma grandeza sem comparação com qualquer escola primária que então houvesse em Portugal. Equiparam-na com o material didático melhor, comprado nos melhores lugares da Europa, e iniciaram a sua escola. Eu vou-lhes mostrar dois documentos muito curiosos. Um é este. É o menu do banquete da inauguração. Foi no dia 2 de outubro de 1910. Durante os anos anteriores andou-se a fazer isto. No dia 2 de outubro fez-se a festa. Como sabem, no dia 3 de outubro eclodiu em Lisboa a Revolução que apiou a monarquia. O outro objeto que se considerava, em 1910, uma peça essencial entre o material pedagógico de qualquer escola e que eu ainda conheci, é a Menina dos Cinco Olhos. Era com esta Menina dos Cinco Olhos que o professor dava uma palmada na mão dos alunos que erravam. É espantoso, a gente hoje considera uma brutalidade, evidentemente, para ter um aluno, mas os pedagogos mais evoluídos de 1910 consideravam isto absolutamente indispensável.
só mais uma lembrança de brasileiros. Esta torre, isto é um imigrante que vai para o Brasil com uma mão atrás e outra à frente. Quando regressa, faz para si o que ele julga ser um castelo medieval e que tem nos fundos os armazéns de azeite, que era o negócio de que ele continuava a viver. Dei 3 exemplos de brasileiros que voltaram, mas podia ter dado dezenas deles, porque os ovarenses, ou ovareiros, como também lhes chamam, ou ovarinos, gostaram sempre muito de emigrar. Em todo caso, a imigração nunca foi tão forte como nos séculos XVII e XVIII. Sabem que, por essa altura, a barra do rio Voga fechou a um grande cordão de areia, as águas fluviais sobem lentamente de nível, vêm tapar as salinas, vêm tapar as fazendas amanhadas, vêm espalhar as febres palustres e esta gente fica numa situação terrível. A zona fica quase desértica. Quem não morre, emigra. E é então que vai um grande número de gente daqui para o Brasil e depois muitos regressam, muitos, quer dizer. Em cada 1000 que lá morrem, há meia dúzia que regressam. Esta é que é a verdade. Mas os que regressam vêm ricos. E então vêm, chegam à sua terra e querem mostrar a sua devoção. Aparecem então os primeiros monumentos de Ovar. Os mais importantes são os passos. Eu gostava que vissem uns passos. Estas capelas dos passos são construídas no século XVIII. E, ao certo, sabemos que no tempo de Dom João V, em 1747, foi decretado o Real dos Passos. O Real dos Passos era isto, é que tinha que se pagar um real por cada quartilho de vinho que se bebia aqui em Ovar. Era só aqui em Ovar. Portanto, não era um imposto assim de grande rendimento. Isso é em 1747, reinou o Dom João V. Dom João V só reina mais 3 anos. E isto, o projeto, creio que era fazer uma capela com cada uma das cenas dramáticas do caminho de Cristo no seu martírio. A verdade é que só há 7 capelas feitas. Como os passos da Via Sacra são 14, 7 têm capelas e outras 7 estão assinaladas apenas por cruzinhas no caminho. Penso que foi um projeto interrompido. E como também não tenho tempo para lhes mostrar as 7 capelas, vim aqui à principal, que é a última, que é a Capela do Calvário. Representa o próprio momento da crucificação de Cristo. Ele agoniza, rodeado pelo bom e pelo mau ladrão, e cá embaixo estão as figuras. Está ali o São João, está Santa Maria. O mais curioso aqui são as figuras dos romanos e dos judeus. Isto é um legionário romano. Está aqui, alheio ao drama, de costas, a jogar aos dados a túnica de Cristo. Aquilo são judeus, muito maus. Mas é curioso, aquele está vestido de turco. É um judeu à turca. Nessa altura, a Europa estava realmente alarmada com o perigo de uma invasão turca e o Papa chegou a lançar uma grande derrama sobre todo o reino para arranjar dinheiro contra os turcos. Há ali um muito curioso que está vestido de pescador de Ovar. Ele está com a lança a deitar a esponja cheia de fel
quando Cristo disse que tinha sede, mas a verdade é que ele está vestido de pescador de ovar. Bom, todas estas figuras têm uma ingenuidade comovente. É claro que quem fez isto nunca tinha andado numa escola de desenho, não sabia regras de escultura, é um espontâneo, é um homem do povo. Isto é um dos mais tocantes monumentos de arte popular que eu conheço nas igrejas portuguesas. Talvez por isso agradou imenso, imenso à população. Isto era um lugar de Romaria. Trouxeram aqui o Júlio Diniz. Júlio Diniz, coitado, já no fim da vida, veio aí, esteve aí uns meses a ver se recuperava a saúde, e trouxeram-lhe aqui, e ele bem diz, eu olhava para aquilo e, por mais que eu quisesse dizer bem, as palavras, enfim, nunca, e as pessoas pareciam sempre muito desapontadas. Claro, claro, que o doutor Júlio Diniz não podia gostar disto. Agora, quem admire a fé, a devoção e a arte ingênua do povo não pode deixar de considerar isto realmente um monumento extraordinário. Mas quando estavam a acabar aqueles passos, deixou de vir ouro do Brasil, deixou de haver sal nas marinhas e a terra entrou numa certa decadência, uma certa, porque, entretanto, indústrias importantes, como os tanoeiros, faziam todo o vasilhame para a exportação dos vinhos do Porto, como os cordoeiros, faziam as cordas para a amarração dos navios, tudo isso tinha aqui um certo desenvolvimento. Em todo caso, o grande salto em frente é 1865. É quando se faz uma estação para parar o comboio. O comboio que já ia de Lisboa ao Porto desde 64, em 65 para em Ovar. Bom, e então Ovar muda completamente. As pessoas passam a gostar de viver aqui. Mudam as suas casas modestas, ainda a lembrar um bocadinho os palheiros, e recobrem-nas de azulejo. Há um tempo em que Ovar é a terra do azulejo. Estas ruas todas estavam recobertas de azulejo. É o tempo em que se faz, instala-se a água ali no centro da vila, num chafariz, um belo chafariz, chafariz Neptuno. É sim um Neptuno, também um bocadinho popular, é certo, mas é um grande chafariz. Faz-se a Câmara Municipal. A Câmara Municipal vai agora fazer 100 anos este edifício. E é um grande edifício, talvez os melhores espaços municipais aqui de toda esta região, a norte do Voga. E há Ovar Nova, uma Ovar com dezenas, de agora do nosso tempo, com dezenas de fábricas de tecnologia extremamente avançada. Uma Ovar onde acabou praticamente a agricultura, a pesca também já pouco conta, mas há indústrias que exportam em grandes quantidades para todo o mundo e que eu não tive tempo de visitar. Nem sequer tive tempo de provar o pão de ló.